Tudo bem com vocês? Bom, hoje eu vou mostrar pra vocês um kite de milhões onde Melanie Martinez, isso mesmo, Melanie Martinez chora ao ver o kite meu e do Explorer. Espero que vocês gostem, é um vídeo contra a Sculptor. Eu consegui levar ela e trazer ela de volta no mapa inteiro, no Mount Olive Park. Creio que atrapalhei um pouco o decode da Barmaid, quando vocês vão perceber isso. Mas foi necessário porque fazia parte ali da minha rota, não tinha pra onde eu ir. Mas espero que vocês gostem, tá bom? Fiquem aí com a Melanie Martinez chorando, tá bom? É isso aí, galera. Thank you.
Hmm?